Ah, galera, tô chegando e tá começando mais um quê? Mais um Benjamin. Benjamin Mucho. É isso aí, mas ó, galera, antes de apresentar o convidado, eu tenho um recado legal pra caramba pra vocês. Isso eu tenho certeza que vocês vão pirar. É uma dica pro verão, hein? A Perfect Draft tá chegando no mercado com a missão de entregar a melhor experiência de cerveja onde? Na sua casa. Ela é super conhecida na Europa e está chegando no Brasil, começando pela cidade de São Paulo. Cerveja fresca e bem tirada com a tecnologia Smart Pour, ou seja, espuma perfeita em todas as tiradas. Você acha que acabou? Manopla belga, experiência legítima de um bar dentro da sua casa e sistema plug and play. Sabe o que é isso? Bicho, só colocar na tomada. Fácil, portátil. Sabe quanto ela pesa? Vocês não vão acreditar. 11 quilos. 11 quilos. Você, quando vai viajar, tua mala pesa 3 vezes. 11 quilos. É levinha pra caramba. Não tem cilindro CO2 e não precisa de asepsia. O app, você vai baixar o app. Ele serve para controlar temperatura e volume do barril. Claro. Ô, Benja, preciso pagar para baixar o app? Não. É de graça. Então, entre no site perfectdraft.com.br ou clica no link aqui embaixo para você comprar a sua. Tem um presentão para vocês aí. Ó, na hora que você for fazer sua compra, na hora vai ter o cupom, você coloca lá BENJA200 e você vai ganhar R$200 na sua compra. Olha que presentão. Vem nos comentários, corre para os comentários dizer o que você achou da chopeira, tá bom? Vai ser um baita sucesso. E vai na minha. Quando chegar na sua casa, depois que você fizer sua compra, me convida para ir tomar umas que eu irei com o maior prazer. Perfect Draft, né? Coisa linda! E olha quem tá aqui com a gente, ó. Shake, shake, shake. Shake, shake, shake. Olha aí, ídolo, que tá aqui comigo. Puta, cara, mal-humorado. Não, não. Eu vou falar, você dança bem, viu? Hã? Dança bem. Não tem vergonha, não. Zero. Pra perceber. Se tivesse, não faria também, né? Emerson Shake. O cara que tá marcado na história do Esporte Clube Corinthians Paulista. Ô, Shake, antes de mais nada, deixa eu contar um negócio pra você. Você jogou bola, ganhou título pra caramba, você foi ser diretor de futebol do Corinthians e agora te descobriram como comentarista. Lá no Arena SBT. Ô, Shake, qual que é o mais difícil? É jogar ou ser diretor de futebol ou ser comentarista? Jogar foi fácil, né? Você vê o que eu fiz aí enquanto atleta, só ver os vídeos. Facilidade. Comentar do lado de quem eu comento é muito fácil. A gente aprende, né, sempre que está junto. Agora, ser dirigente foi osso. Foi osso. É difícil. Não, mas, ó, pera só um minuto. Vamos lá. Ser jogador, você falou que foi fácil. Você falou brincando. Mas tem uns momentos difíceis. Perde um pênalti no jogo decisivo. Erra um gol e o teu time eliminado. Ser comentarista, às vezes... Às vezes a gente passa situações, ainda mais um ex-jogador. Às vezes tem que comentar, criticar um cara da bola, criticar um amigo. A gente sabe que, às vezes, putz, e agora, meu? Amanhã eu vou estar com o cara, vou descer o pau no cara. E dirigente... Pelo que a gente ouve, às vezes você tem que ter estômago para ver e aguentar certas situações. Não, eu acho que comentar, existe uma maneira mais sutil de dizer que o cara não foi bem. É possível. Não precisa ofender. Não precisa ofender. Quanto a ser dirigente, tem certas situações que a sua palavra não vale muito. Por exemplo? Envolve muita coisa. Fala na prática. Contratação de um atleta, por exemplo. Você pode estar de acordo, achar que aquele atleta tem o perfil, tem as características, que o treinador realmente precisa, talvez esse seja o início. Só que envolve muitas outras coisas. Empresário, qual o empresário que levou? Valor de um atleta para o outro. E é óbvio que tudo isso acontece, tudo isso existe. Ô, Sheik, eu sei que você não vai falar nome e tal. Mas você, por exemplo, não aguentou ser diretor de futebol do Corinthians. Você ficou quanto tempo? Eu fiquei pouco mais de 10 meses.
Ou seja, você não aguentou um ano. É. Você não aguentou. É. O que que te fez desistir tão rápido? Quando eu recebi o convite do Andrés. Recebi o convite do Andrés e fiquei super animado pela história que eu tinha no clube. E logo encerrando a carreira, já tá dentro da instituição novamente de uma maneira diferente, podendo aprender algo novo, né, na minha carreira. Então, fiquei muito entusiasmado. E assim que eu pisei no CT como dirigente, sem uniforme de jogador de futebol, sem a chuteirinha, eu pedi para viajar. Ah, eu quero viajar, quero ir para a Espanha. E fui para a Espanha. Tive a ajuda de alguns amigos para fazer uma mini clínica no Barcelona. Ah, você não foi para dar rolê? Não, foi não pra... fui a passeio, fui para aprender. Tá. Então, fui no Barcelona e no Real Madrid, referência, e fui lá tentar buscar alguma coisa para não chegar tão curto. E daí eu tive uma ideia de trazer para o Corinthians, acho que ia agregar muito para o clube, e foi cortado antes de eu terminar a frase. Ou seja, a minha viagem não valeu absolutamente nada. Não, eu paguei do meu bolso, inclusive, que fique muito claro. O que você propôs que você nem terminou a frase? Eu não vi possibilidade ou qualquer motivo para fazer mudanças absurdas no futebol profissional. Mas na base, e eu acho isso até hoje, eu acho que tem que ter mudanças. Vivi isso na base e vi muitos meninos que sonhavam em ser jogadores de futebol e não conseguiram, e largaram a escola no processo. E depois que veio o não, quando chega nos 18, 19, 20 anos, iguala, não adianta ser bom com 14, 15. É lá na frente que a gente vê quem é quem. E o cara fica perdido. Então, eu tentei trazer um projeto de colocar uma escola literalmente dentro do CT. Dentro do CT. Eu vi isso, eu fui no CT do Barcelona. Com reforço. Para que esse atleta, não deu certo, ele vai poder fazer uma faculdade, seguir a vida dele, né? Ter a renda dele mensal para ele poder viver com dignidade. O cara com 20 anos, parou na terceira, quarta série, buscar tudo isso, esquece. E as possibilidades que são oferecidas a essas pessoas que estão desesperadas, por vez não são boas. E daí a gente vê aí inúmeros meninos indo caminhar. Eu fiz um seminário lá no Ilha Macia, no CT do Barcelona, e quando deu, já tinha umas 3, 4 horas, né, de seminário, a gente perguntou pro cara, mas não vamos falar de futebol? Porque não se falou de futebol em nenhum momento. O cara falou, não. Isso aqui é um lugar para a gente formar cidadãos, porque você acha que todo mundo que está aqui vai virar jogador? Aí na época ele falou, o preparador físico do Barcelona saiu daqui, o fulano saiu daqui, o treinador saiu daqui. É outra cultura, outra educação. E por que você acha que... Você vê o centro de treinamento da base, é uma coisa assim, impressionante. Eles usam cores de criança, porque são crianças. Então você não chega no Real Madrid e vê o branco e o azulzinho do Real Madrid espalhado por todo canto, não. Você vê um espaço dentro da base, os quartos, o restaurante, as salas de aula, são coloridas, porque eles tratam aqueles meninos como crianças. Óbvio que o pensamento é formar um grande atleta, até porque existe investimento nisso tudo, não estou tirando isso, mas existe investimento, mas eles tratam crianças como crianças. E por que, nem deixar você terminar a frase, te alegaram o quê? No Brasil não funciona. A nossa cultura aqui é muito pobre. Mas foi o Andrés que falou não para você? Ah, todos falaram. O Andrés também. O Andrés também falou. Não, aqui não dá. Não vou fazer. E o Corinthians hoje tem um apoio de uma escola já, mas não é dentro do centro de treinamento, que eu acho que, né, provavelmente vão responder isso. O projeto é diferente do que existe hoje. O projeto do Corinthians é fora. O projeto que eu quis levar é dentro. Agora, ô Sheik, você que estava lá dentro, cara, o futebol você sabe, muito melhor que eu. É cheio de diz que me diz, tem isso, tem aquilo e tal. Tem sacanagem no futebol? Tem esquema? Contrata o fulano aí, o empresário fala, você vai ganhar tanto. É verdade que tem jogador que no salário, às vezes o salário não é 100% do cara, tem que dividir uma parte com alguém. O teu telefone toca. Ô Sheik, beleza, irmão? Eu nunca fui tão querido na vida. Meu teu Deus. Telefone tocava pra caramba? Dia e noite. Madrugada, então... Tocava direto, pedindo ajuda. Mas e os caras te ofereciam? Muito. Dinheiro? Me ofereciam. Mas eu não compartilho disso, nunca compartilhei.
Sem chance. Mas os caras falam... Agora, os atletas com os empresários, isso aí é um acordo entre as partes. Sim, o atleta tem uma parte do clube que ele recebe, que é o contrato. Normal. E ali ele passa para o empresário, é uma situação deles. Agora, sim, existe. Se eu tenho uma amizade com você, se eu tenho a possibilidade, eu, enquanto presidente, de trazer um atleta para o clube que vai ajudar o clube, eu vou buscar um amigo, que eu posso ter uma negociação melhor. Não, vou buscar você, bem. Mas os caras te ofereciam na lata? Ó, gente, se você contratar aí fulano e tal, 10% é seu. Tem isso. Eu nunca nem dei brecha para que fossem tão ofensivos comigo. Mas eles deixavam muitas brechas para que eu... Ah, e aí? Mas o e aí nunca foi, né? Quando você estava no Corinthians, teve contratações que você, quando estava lá, falou, gente do céu, não pode contratar um cara desse, tinha? Ah, teve. Não um ou alguns? Não, tudo bem, não você posso falar, falar. Né? Mas teve umas 4, 5, assim. Que te chamava a atenção? Muito, muito. E assim, não estou falando da parte financeira. Estou falando da parte técnica. A parte técnica, qualidade do atleta. E você era consultado? Cheio de você de contratar o fulano? O meu trabalho lá era... Inicialmente era ter ocupado o lugar do Alessandro, tá? Pelo bom relacionamento que eu tinha com os atletas e com a comissão técnica, na época, Fábio Carilli, eles preferiam que eu ficasse fazendo essa ligação vestiário, atleta, comissão técnica. E eu fiquei muito tempo, Fábio, reunião com Fábio, quem vai usar, ia no vestiário, conversava com os meninos, dava um feedback pro Fábio, fazia esse vai e volta, né? Sobre contratações, óbvio que eu era consultado, porque eu participava de todas as reuniões, pelo menos dentro do CT eu participava de todas as reuniões e eu, sim, opinava, mas... Quando não valia foi o dia que você chegou? Não valia muito? Não valia muito, não. É ridículo, mas é verdade. Ô, Sheik, quando foi o dia que você chegou e falou, chega, velho, isso não é pra mim? Então, Benji, eu sempre tive... Teve um motivo teve, a mais ou não? Teve, assim, o maior motivo... E eu acho que ele sabe disso, eu nunca falei disso. Eu tenho uma gratidão absurda pelo Andrés. Eu tenho o Andrés como um grande amigo. Tá? Eu tenho o Andrés como um grande amigo, é um cara que eu gosto, um cara que eu estou sempre falando. E eu decidi sair para não perder a minha amizade com ele. Mas o Andrés teve culpa em algumas coisas... do seu convívio, do que você fazia ou não dentro do CT, é óbvio que tinha. Mas as informações que eram passadas para o Andrés, era falsa. Então, teve muitas pessoas ali preocupadas comigo, onde eu poderia chegar, porque eu sou um cara correto, não aceito sacanagem, não aceito dinheiro que não seja do meu trabalho. Foi assim a minha vida inteira. Saí do meio do lixo, estou no meio do luxo, trabalhando pra caceta. Nunca roubei ninguém, nunca fui desonesto com ninguém. E tenho um ciclo de amizade que impressiona qualquer um. E sempre fui muito respeitado dentro do Corinthians e em qualquer clube que joguei. Isso incomodava alguns. Isso incomodava muito. Porque as chances que eu tinha ali, de dentro daquele segmento que me colocaram, de crescer, era muito grande. Muito grande. Porque eu tratava com veracidade o tempo inteiro, todas as ações. Eu ia conversar com o atleta, com a comissão, falava a verdade. E precisamos disso no futebol. E quando alguém vem com um propósito desse, incomoda. Incomoda quem não faz. E eu ia seguir ali muito grandão ali dentro. De verdade. Aí chegaram informações no Andrés. Ele sabe muito bem que isso é verdade, que eram falsas. Falavam o quê? Falavam que eu estava montando o time. Que não era o Fábio. Escalando o time. Óbvio que isso não é verdade. Né? Não tenho nem capacidade técnica enquanto treinador para poder escalar uma equipe. Não que eu seja ignorante. Eu joguei futebol a minha vida inteira. Eu tenho uma noção, mas... Mas treinar o time e escalar é outra história. Né? Mas não dava, não tinha como. Acabava a reunião da comissão, por exemplo, comissão e diretoria. Então, acabava a reunião, o Fábio falava, baixinho, vem.
Eu era um cara que o Fábio gostava de bater papo, de trocar ideia. As nossas ideias, elas se cruzavam. Então, a gente conversava bastante sobre possibilidade de contratações, atleta em evolução, atleta que estava caindo, parte física, enfim. O time num todo, e o cara gostava de estar comigo conversando. E, às vezes, eu ficava sozinho com ele. Agora, veja bem, a amizade com o Andrés, que eu, né, preservo até hoje, preservo e quero preservar porque tenho um carinho muito especial por ele, me ajudou muito. O Duílio também, que o Duílio estava lá e se replica o Duílio também. Se acha, né, primeiro por mim, mais importante, eu não ia me trair, ponto. Eu ia trair esses caras, eu tenho carinho, respeito, gratidão. Então, foram levadas informações que não eram verdadeiras. E em certos momentos acreditaram nisso. E foi criado um clima ruim. O clima ficou ruim para mim dentro do clube, sabe? E você sabe quem são as pessoas que... Eu sei. Eu sei. São jogadores, dirigentes, tudo? Não, jogadores, sim, zero. Meu relacionamento sempre foi incrível com todos. Foi o quê? Assim. Dirigentes? Foi comissão. Comissão técnica? Foi parte da comissão. Do Carilli? Não o Carilli. Não o Carilli e não era comissão do Carilli. Era pessoas fixas do clube. A gente pode falar, então... Eu não sabia se isso é a primeira vez que eu estou sabendo. A primeira vez que eu estou contando. Então, que eu não sabia, por isso que eu vou te perguntar. A gente pode dizer que você foi fritado no Corinthians como dirigente? Ô, Benja, quem participou, quem estava, vai concordar 1000% com a sua palavra. Então, eu concordo também. Caramba, faz tanto tempo. Eu não imaginava que você foi fritado no Corinthians como dirigente. Eu fui. Hoje, se te chamarem de novo, você volta ou é uma experiência que você não quer ter mais? Você não precisa disso? Não. Assim, eu na verdade, quando eu parei de jogar futebol, eu planejei tudo. A minha vida enquanto atleta, a minha vida financeira. Então, quando eu parei e vou seguir outros caminhos. Nada ligado ao futebol. Inclusive, eu não faço isso. Né? Tenho feito milhões de coisas, mas nada ligado ao futebol. Mas naquele momento que veio o convite do Andrés, que é uma pessoa que eu adoro, gosto muito do Andrés, e o Duílio do meu lado, inclusive os dois não tem nada a ver com toda essa história, eu fiquei feliz, entusiasmado. Mas gostando do jeito que eles gostam de você, que eu sei. Eles gostam. E é recíproco. O Duílio eu não convivo tanto, mas o Andrés eu sei que ele te adora. Ah, o Duílio é igual. Então, é que eu não sei. Duílio, a família do Duílio. Não tô falando que não. Tô falando que eu que não sei. Por que que eles não confiaram? Por que que eles não bancaram você e não tiraram os caras? Benja, não é média. Não é passar pano, tá? Não é. Eu acho que poderiam, sim, ter confiado, até porque eles me conhecem. Mas a pessoa, as duas pessoas que faziam tudo isso, são pessoas de confiança deles também. Inúmeras vezes o Duílio me chamava e falava, meu irmão, o que está acontecendo? Eu vou te dar exemplo. Algumas informações que saíram disso aí, isso aí é lenda dentro do Corinthians. Isso acontece mais de uma década. E todos que passaram pelo Corinthians, pelo menos de 2011 que eu cheguei, até hoje, sabe como funciona? Você com esse sorriso safado, você sabe o que eu estou falando também. Ou seja, é mais de uma década dentro do Corinthians que informações elas são vazadas e todos sabem. Quem faz isso? E você sabe. E eu prometi que não ia mais falar dessa pessoa. E prometi, inclusive, para a própria pessoa que me ligou e me pediu para não falar mais. Quem é? Não vou falar, né? Ele está lá ainda. Ah. É ex-jogador. Eu não vou falar. Eu sei quem é. E assim, eu tenho motivos convincentes, que para mim são sérios, para não falar mais dele. Respeito Se é o mesmo cara que eu estou imaginando, é um cara gente finíssimo. Ele é, e pior que é ele... É um cara super do bem. E o pior que eu não acho ele um babaca.
E eu não sei... é o mesmo, não sei se é o não mesmo. Sei o... É. Ele é jogador. E não sei o motivo de ter feito tudo isso comigo. Posso mas, falar quem é que eu acho? Eu posso... É... Não, pô, só vai eu quem posso, eu acho. Eu vou ficar assim o tempo inteiro. Não, tá bom, eu só vou falar quem eu acho. Você pode ficar... Tem cerveja? Você quer? Eu mando buscar. Não, quer? Tô na água, tô na água. É água. Posso falar quem eu acho que é? Você fica à vontade. É o Mauro Van Basten? É uma pergunta? É. Não, você falou que você ia falar. Então, não, mas... pergunta. Eu não posso. Eu falei que, mas eu falei que não ia responder. Não, porque eu gosto muito do Mauro. Pode não ser, pode ser. Pode Mauro ser outro. Até hoje, eu adoro pode o Mauro. O Mauro foi campeão brasileiro em 90. O Mauro é um cara muito. Eu acho o Mauro um cara bacana. Então não é o Mauro? Não, eu não falei que sim nem que não. Eu só estou falando que eu acho que o Mauro é um cara bacana. Então, assim, foram criadas inúmeras situações que o grupo falava assim: ué, mas como é que isso passou daqui? Como que isso saiu daqui? Era eu. Eu que ligava lá na... Os tá falando que era você que tava vazando? Eu que vazava. Você falou, nem falava com... Você nunca nem falou com... Entendeu? Então, vou contar um negócio aqui que eu também nunca falei. Depois, eu entrevistei o Sheik uma vez na vida, quando eu tava na Fox. Sim. Foi legal pra caceta. Eu foi... sempre sou muito legal. Tá? É. E super humilde. É. E aí foi muito legal. Faz parte. Depois daquela entrevista, eu nunca mais falei com o Sheik. Você me ligou um dia, não sei se você vai lembrar disso... Porque isso eu tô falando de verdade. O Sheik não foi, não é, cara? De ficar ligando pra... Nunca foi, velho. Na verdade, eu nunca liguei. Dois motivos. O primeiro, que não combina comigo. Segundo, que eu tive acesso à minha vida inteira. E era bem pago pra resolver os meus problemas. Então, e aí você me ligou um dia e falou assim, beijo. Pô, parei. Ó. Você acha que eu seria um bom comentarista? Você lembra? Lembro. Eu falei, Sheik, acho que seria do cacete. Que eu tinha uma proposta. É. Eu tinha uma proposta. E aí eu falei, poxa, eu acho que seria do caramba. E aí, pá, não sei por que você não foi, aceitou aquela proposta. E aí, quando eu fui para SBT e montar o Arena, eu falei assim, pô, tem dois caras que eu falei que eu ia levar um dia. Eu vou tentar. O Cici e o Sheik. E eu liguei pra você, você lembra? Me ligou. Falei, Sheik, ele falou, é você o programa? É, tô dentro. Tô dentro. Você não perguntou nada. Quanto? Nada. Nada. Ele não perguntou dinheiro, horário, zero. Foi legal pra caramba isso. Então eu sei que é prova que você nunca foi de ligar para jornalista. Não, não faz sentido nenhum. E outras pessoas viviam comigo diariamente. Eu não cheguei... tinha um contrato de 3 meses. Já tinha uma história dentro do clube. Eu faço parte da história do Corinthians. Vou boicotar o Corinthians? Ou seja, o mínimo de discernimento deveria ter e não tiveram. Mas você saiu magoado, puto? Pô, eu saí puto pra caralho. Saí, cara. Eu saí porque a gente cria amor, né? É o Flamengo desde criança e vai continuar sendo o Flamengo desde criança. Teu time do coração. Mas o que foi construído dentro do Corinthians é uma coisa absurda. Muito se fala dos gols, né? Da mordida, aí, do helicóptero, mas o meu dia a dia dentro do Corinthians, eu tratava as pessoas como se fossem da minha família. Eu larguei a minha família no Rio de Janeiro e vim morar em São Paulo sozinho. Sozinho. Então, aquelas pessoas ali, elas se tornaram a minha família. E depois a história começa a ser construída, passo a passo. Mas você imaginava que sua história no Corinthians seria desse jeito? Quando você chega num clube, você desenha, você prospecta, você imagina? Ah, eu desejei. Assim, tinha um título que foi a Libertadores, que eu não ligava... Olha, humilde... Não que não ligava, mas sabia que a Libertadores teria um peso enorme para o clube. Que é que a torcida tinha mais neurose do que o jogador, né? A torcida muito mais. Ah. A torcida muito mais. Então, ficar imaginando, imagina, campeão da Libertadores pelo Corinthians. Acabou, ficou a história. E daí ganha Brasileiro 11, e daí Libertadores 12. Ah, tá de sacanagem. Ah, ainda faço os gols. Para melhorar, ainda faço os gols. Quando o Romarinho fez aquele gol na Bomboneira... Quando vocês voltaram no avião, vocês falaram, esse título é nosso. Aquele gol, você acha que foi o gol? Falaram, acabou, nós vamos ganhar o Pacaembu, não tem pra ninguém. Certeza. Já viemos vencedores, já campeões. Veja, se perde o jogo
por um gol de diferença, tá? Importantíssimo gol do Romarinho, bah, imagina, sem gol, não, que bom que veio o gol. Se perde um jogo de 1-0, o título era nosso. Também? Também. Ô, Sheik, como é que você foi parar no Corinthians? 2010, problema no Fluminense. Ah, do busão. Do busão, música, partiu bonde, né? Você dançou mesmo aquilo lá? Ali a história, essa história é louca também. Todos cantaram, caixinha de som dentro do ônibus. Todo mundo cantou a música, que falava de Vasco, Fluminense, Flamengo e Botafogo, dos quatro grandes do Rio. E todo mundo cantou a música. Era um funk, uma música regional que falava dos quatro grandes. Um funk. Todo mundo cantou. Ou a maioria, né? Só que eu já tinha um problema com o presidente. Uma cobrança que eu fiz. Quem era o presidente na época? Peterson. Um loiro. Louro não era. Enfim. Eu conheço, cara. Quando o Muricy foi, o projeto com o Muricy era transformar o centro de treinamento. Isso foi prometido. E eu, como em todos os clubes que passei, sempre me envolvi muito com tudo. Então veio o título brasileiro 2010. Eu fiz o gol da final. Eu fui importante durante todo o ano e senti o direito de ir lá e cobrar. Porque eu era funcionário do clube. E eu pensava que ele fosse honrar o que ele tinha prometido, o Muricy. E o Muricy queria sair. Lembra da época da seleção? O Muricy esteve aqui esses dias aí. Época da seleção. E o Muricy é um cara que ele é amado pela classe inteira, porque ele é muito firme, muito correto. Enfim, o Muricy... Aí vou ficar aqui até amanhã. Ele é linha reta. Ele é incrível. E vou ficar até o final e vou cumprir meu contrato. Precisamos... vocês precisam cumprir a parte de vocês com a reformulação, né? Construção ou reforma de um lugar não melhor. Não era o Arcades, o presidente do Fluminense, o médico? Não, era o Peterson. Essa era, o Benji treinava na Laranjeiras, tá? Barata. Rato caía do teto na arquibancada. Ué, mas tem até vídeo disso. Lacraia no banheiro. Água quente, água fria. Quem chegasse na frente, beleza, tomava um banho quentinho, outro não. Essa era a realidade. E a galera abraçou ali o projeto junto com o Muricy e conquistamos um título importante. Que o Fluminense, inclusive, não vencia há 26 anos. Aí eu vou cobrar ele, antes da música. Então ele guardou com ele. Cobrança, levou pro coração. Foi a melhor coisa que ele fez na vida. A melhor? É. Eu vim pro Corinthians. E o Fluminense te pagou tudo na época? O Fluminense me pagou tudo. O Fluminense não me deve nada. Mas é aquela história, o Sheik, teve ou não teve você uma treta com o Fred? Ou é fofoca? Fofoca. Zero? Zero. Ô Benja, foi criado toda uma história por conta dos nomes envolvidos, né? Emerson, Fluminense, aí colocaram o Fred, tudo loucura. O Fred era um cara que, inclusive por conta dessas histórias e algumas outras coisas que também aconteceram, a gente nunca mais nos falamos, né? Eu saí e nunca mais tivemos conversas. O Fred tratava os meus filhos muito bem. O Fred brincava no campo com os meus filhos. Inclusive, as crianças têm foto até hoje com o Fred. Meus filhos admiram o Fred até hoje. Então, foi uma história criada pela imprensa, o torcedor, mas não teve absolutamente nada. Ô, Sheik, você deu muita dor de cabeça para os seus treinadores. Eu sei que você vai falar que dentro de campo você resolveu. Eu sei. Você resolvia mesmo. Mas você deu porque o Tite, né? O Tite conta umas coisas para nós, algumas, né? Mas ele sempre falava assim pra mim: não, mas o Sheik, ele dá umas pisadas, só que ele vem aqui e não mente. Ele fala: eu sou leal. Ó, professor, ontem não sei o quê, hoje não sei o quê, preciso dar descansar, tomar uma água. E ele falava: beleza, mas você vai entrar no campo, você vai resolver pra mim. Era assim mesmo? O Tite era assim, era
E óbvio que ele não compartilhava disso, né? Era bronca, multa o tempo inteiro, mas eu era... A multa existe mesmo, Sheik? Ou isso é lenda? Não, a multa existe. Ela vem descontada no Olerite? Vem descontada. Às vezes você joga pra caixinha. E hoje em dia, não sei se existe ainda. Eu acho que é muito bacana o lance da caixinha. Porque no final do ano... Vai pros funcionários. Você divide essa caixinha pros funcionários. Você pagou muita multa? Paguei. Eu deixei muita gente rica lá de multa. Mas o Mancini no Botafogo passou. Hã? Mancini no Botafogo me ajudou bastante também, um cara incrível. O Muricy não baguncei tanto, mas deu um pouquinho de dor de cabeça pro Muricy. Eu tinha um pouco de. Eu tinha mais medo do Muriçoca, sabe? É. Que ele vem com uns. Vai tomar, vai, né? É. E daí eu ficava um pouco assim, de me xingar. O Tite não, né? Não, o Tite era mais. Mas assim, o Tite machucava de uma maneira. É, mais sutil, mais educado. Qual foi a pior pisada que você deu com o Tite? Tem alguma que você fala, porra, o Tite vai me matar? Não, com ele nunca. Era só o quê? Era balada, às vezes chegar... Você já chegou bêbado no Corinthians pra treinar? Eu? É. Muitas vezes. Pra treinar? Muitas vezes. Só que o seguinte... Mas você avisava o Tite antes, falava, tô bêbado? Não, não. Ou nem precisava avisar? Era dificilmente eu chegava até o Tite. É, sempre tinha. O Carilli, inclusive, era auxiliar na época do Tite. O Fábio era o cara que fazia muito isso. Por isso, essa intimidade, essa parceria com o Fábio. Né? Então, eu chegava, o Fábio já. É, segunda-feira. Porra, segunda-feira não tem que ter treino, brother. É uma parada meio maluca, sabe? Chega do caralho. É porque segunda-feira. Ah, tá, vem à tarde aqui dar uma corrida no campo. Não, só pra dizer que não, vem. Né? Não. Não, não faz sentido nenhum, porque acaba o jogo, em casa, domingo... Vai curtir. Ah, é o dia, né? Não tem jeito. Tem que liberar a galera, deixa a galera... E eu curtia, viu, Benja? É, eu não precisava só da segunda-feira pra curtir. Eu peguei uma época na minha vida muito doida, né? Não me arrependo. Muito doida. Eu tava conversando ainda há pouco. Com Elô. Graças a Deus, Elô passou. É, mas eu peguei uma fase muito... Você acelerou forte? Muito forte. Eu tinha um motorista, turno da manhã e um turno da noite. O que trabalhava mais era no turno da noite. Trabalhava mais... Que era... Mas o teu ritmo, o teu momento alucinante top é no Corinthians. Você barbarizou mais? No Corinthians. Por isso joguei mais. Eu tinha uma... Quando você diz barbarizar, o quê? É fazer balada na sua casa, aí voltar as baladas. Eu não era de balada. Você vê que não tem imagens minhas de balada. É dentro de casa, nunca, as festinhas. Nunca curti. Eu curti a minha casa com a minha galera. Eu convidava as pessoas para ir na minha casa. Então eu sempre... Tem um amigo do futebol que fala... Ah, pô, ele só quer andar com... Parece que nem morou na favela. Eu acho isso um absurdo. O esporte me proporcionou tudo isso. Eu ser uma pessoa melhor, o esporte me educou, o esporte me fez ser um homem melhor, porque conheci pessoas como Tite, por exemplo, que ajudou muito na minha formação como pai, como homem. Ele mudou muitas ideias que eu tinha, que hoje eu... Nossa, como eu pensava daquele jeito? O Tite. Então, o futebol proporciona isso, ou seja... Eu não tenho nada contra o lugar que eu nasci e fui criado. Inclusive, eu vou visitar o barraco todo ano que eu morei. Em Nova Iguaçu, né? Todo ano eu vou a Nova Iguaçu visitar o barraco. Eu vou a Nova Iguaçu direto. O jogador é muito cobrado pelas suas origens? Ah, eu acho que sim, mas a vida muda. A vida muda. Tem situações de alguns que continuam morando e não tem problema nenhum, tá tudo bem também. A minha opção foi diferente, como de muitos outros. Eu busquei um ciclo de amizade diferente do que eu tinha no bairro. Só isso. Não tem nada diferente. Eu não optei pela pessoa que é rica, porque ela é rica. Eu optei por uma pessoa que é legal. A pessoa rica não vai pagar minhas contas. Quem paga minhas contas sou eu. Eu estou optando por uma pessoa bacana. E essas pessoas... Elas eram bacanas e influentes. Ponto. Essas pessoas frequentavam a minha casa. A minha casa era muito legal, Benjamin. Era muito divertido. A frequência era muito boa. Era festa todo dia? Todo dia não, porque tinha concentração. Era uma mulher por dia?
Os jogos. Ou mais? Andressa tá... Pô, ficou até um silêncio no estúdio. Eu nem conheci a Andressa. Ah, eu fiz bagunça, cara. Bagunça. Fiz muita bagunça. Tava vivendo. Tava num momento único da minha vida e tava aproveitando. Ô, Sheik, você falou, pô, fiz muita bagunça e tal. Jogador de futebol, famoso, dinheiro no bolso, merecido. Veio do nada. Porra, de repente você tá, que nem você falou, pô, numa puta casa legal, com uma galera bacana, com artista, com mulher bonita e o cacete. E tem hora que, às vezes, o jogador... Não vou falar o jogador porque você é jogador, mas o cara famoso, com grana, dá uma surtada. Você vê, a gente vê casos aí, infelizmente, o lance do Robinho, o lance do Daniel Alves. Tem hora que você fala, porra, cara, você esquece de tudo e fala, faço o que eu quiser. Ah, eu acho que não. Pelo menos no meu caso, não. Não. E os atletas, na época que frequentavam a minha casa, tem limite. Óbvio que tem limite. Tem que ter limites. Não faz nenhum sentido. Pois não tinha droga? Zero. Era só bebida? Bebida tinha muita coisa. Drogas, não. Assim, drogas não por quê? Porque, primeiro, porque não faz nenhum sentido, né? Bom, não usei drogas lá atrás. Quando passava e vendia do lado da minha porta, a boca era do lado. Nunca curti. A educação que tive é que isso não é uma coisa bacana. Não fazia sentido nenhum, depois de velho, fazer algo parecido. E não compartilho. Então, as minhas amizades são pessoas que não compartilham disso. Aí o limite... Ô, Benja, que tem gente que acha que pode tudo. Isso eu acredito muito na formação. Isso vem lá de baixo. Né? Agora, e quando você chegava bêbado, qual que era a reação do Tite? E você fazia o quê? Você pedia para ir pro DM? Então, a maioria das vezes eu ia pro campo treinar. Mesmo torto. Você nem dormia. É porque o grau de exigência e de concentração, o nível de concentração, ele é maior. Então, pelo menos para mim, funcionava dessa forma. Eu chegava um pouquinho alterado, então eu estava focado em tudo que eu estava fazendo. Tinha dias que não tinha como. Não dava. Então era direto para a maca e... O Tite já sabe, quando você ia para a maca... Já era automático, o Tite já sabia, o Tite chegou. Chegava a informação, era, tô com uma dor, vou fazer um tratamento, uma recuperação. Nunca chegou a informação, eu acho. Acho que sim, né, Benja? Porque a comissão do Tite é muito fiel a ele, o Fábio, por conhecer, é um cara muito fiel. Mas, assim, sempre era criado uma situação para, sabe, tá tudo bem. Mas quando ficava muito visível, vinha multa. Atraso, vinha multa. Você atrasava muito? Atrasava. Eu atrasava não porque eu era desleixado, não. Eu saía sempre no horário certo, independente se teve ou não festa no dia anterior. Eu não dirigia, eu bebia, às vezes não podia dirigir, tinha motorista. Quebrou um carro na Castelo, na Marginal, acabou. Então eu sofri muito com isso. Isso é verdade, não é mentira. Eu fui um dos primeiros atletas a morar em Alphaville. Eu queria casa. O Reinaldo Pita foi meu empresário, me conhecendo bem, ó, esquece. Apartamento em São Paulo vai ser uma confusão. Então pega uma casa longe e lá você faz a sua bagunça dentro de casa. Ele sabia que eu não curto balada. Eu não gosto de balada, nunca fui fã de balada. Balada para mim é sair com os amigos, ir para um barzinho, tomar umas e tá bom. Ô, Sheik, mas e... A sessão esporro do Tite era como? Era dentro de uma salinha, só você e ele? Às vezes ele tinha esporro na frente de todo mundo. Sim. Era só você que fazia isso? Tinha mais gente naquele... Não, esquece. Ele era um grupo de aroeiro, eu acho. Esquece. Ó, Jorge bebia uma cervejinha, né? Quem? Todo mundo, Jorge Henrique. Mas ele se ferrou. Mas aí não foi por conta da cervejinha. Foi um assunto, enfim... Que não cabe. E por que nenhum jogador quis segurar a bronca dele? Porque realmente ele pisou muito na bola. Porque jogador segura quando quer.
É porque não foi a situação do que aconteceu. Foi a mentira. Eu acho que foi a mentira. E, assim, porque ele falou que o filho dele estava doente, né? É. E ele saiu com uma mulher. E aí bateu o carro, não foi isso? Deu um azar. Foi alguma coisa parecida com isso. Parecida, ele não sabe, né? Eu não lembro muito bem. Sabe. Mas, assim, mentir pro Tite não tem como. Assim, não tem como. Não pode, né? Não pode. Não dá. Não dá. É prejudicial à saúde. Não tem como. Assim, não tem mentir como, pro cara. Tite. Não tem como. O cara é fora do normal, assim. Não tem como. Ele chamava atenção assim, Emerson, vem cá. Eu vou ter paciência com você. Mas quando você parar de render aqui, você vai ver o mal que tudo isso está causando na sua vida. Ele falou para mim. E isso... Mas você absorvia? Tudo que ele falava. Mas tudo. Eu levava as crianças para o CT. Eu sempre fui um baita paizão, né? Então eu levava as crianças para São Paulo, porque, né, a vida... O calendário é muito ruim, né? Morando em estado diferente, piora. Então eu, às vezes, pegava as crianças, trazia para São Paulo e tal... E levava no CT, aproveitar o máximo de tempo com os meninos. E ele sempre trazia as crianças para... Ó, tocava sacana. Ele ia na ferida, né? Porque ele é um cara muito família. Ele é um cara muito família, muito legal. Ele é fora do normal, cara. Ele é fora do normal. Ô, Che, o que a gente falou aquele dia que você chegou de helicóptero? Ele me chamou. Aquela maluquice toda, né? Adriano falando até... Como é que é... Tinha que ser ele, pelo amor de Deus. Por que você foi de helicóptero? Foi pra zoar ou foi... Não, imagina, eu estava com as crianças no Rio e os meninos dormiam muito cedo, né? Tinha as meninas que cuidavam dele. E depois que as crianças foram dormir, o treino era tarde, eu fiquei tomando uma. Fiquei tomando uma e essa uma virou, sei lá, umas 50. E eu fui dormir um pouquinho tarde. E qual era a ideia? A ideia era acordar cedo... E aproveitar o dia com os meninos, almoçar, pegar o helicóptero e vir pro treino. E daí eu desci em Marte, eu fazia isso sempre. Ou desci ali do lado do CT, tem um campo de várzea ali. E eu desci ali, chegava uma horinha antes, desci, o helicóptero ia embora, tava tudo resolvido. Segurança ia me pegar, ou então eu ia andando, enfim. Só que nesse dia eu bebi e passei do ponto no sono. As crianças já estavam na piscina com a menina que cuidava dele, ajudava a cuidar e tal deles, né? E eu saí do quarto desesperado, era umas 10h30 da manhã já. O treino era que horas? 4. 10h30 da manhã, eu caí na piscina com os moleques. Aí o pessoal tá fazendo o almoço e eu na piscina e deu meio-dia, saí da piscina, vamos almoçar. E nessa o Emerson pega um joguinho... E tá jogando e fica, não, paizão, vou matar aqui, eu vou matar. Pô, filhão, tem que ir. Tinha uma caipirinha de saideira também? Não, não tinha, não tinha. Ali já tava com as crianças, daí com as crianças, zero, né? E por isso que eu esperei dormir pra poder beber a minha cervejinha. Vem 50 cervejinhas. E daí o Emerson fica paizão, e aquilo foi, o piloto tá, Emerson. O tempo tá ruim, tá fechando, calma, vai dar tempo. E fica paizão. Ah, teve uma hora que eu deitei, aí peguei os dois, né, no sofá que fica perto da piscina, deitei, fiquei com os dois ali. E isso foi em Angra? Foi em Angra. E super gostoso. Falei, ah, cara, daqui eu não vou sair. E aí, assim, a ideia ali passou pela cabeça de não ir ao treino, sinceramente, de não ir. Porque eu tava com meus filhos, cara, e tava muito bom. Tava muito bom, sabe? Muito Mas se você não vai pro treino, cara, o que acontece? É, fala a verdade. A imprensa vai saber uma versão diferente. Mas o clube vai saber a versão verdadeira. Essa. Qual que era a versão pra imprensa? Esse sempre foi o meu pensamento, de falar a verdade aqui. Pra imprensa, não, a imprensa não precisa saber de tudo. Senão vira uma várzea, vira uma bagunça. Ou você acha que contam tudo? Lógico que não. É óbvio que não contam. Não contam nada. E faz parte do game. Porque senão vira um carnaval. Aí o atleta perdeu o horário porque foi dormir tarde vendo um filme, vamos tirar a bebida. Porque pode acontecer. O relógio não despertou. E aí que horas você saiu de Angra?
Eu saí de Angra 1:30, mais ou menos. E aí nós saímos, paramos e já tivemos que parar em Jacarepaguá. Quanto tempo de helicóptero? Dá 1:15. De casa até Marte. De casa... Marte, para quem não é de São Paulo, é o campo de Marte. Marte. Que é onde o lugar que pousa alguns aviões pequenos e helicóptero. E até o CT é um pouquinho mais. E paramos em Jacarepaguá para deixar as crianças. Né? Então, tivemos que parar em Jacaré, deixa as crianças, o motorista pegou, levou para casa, que é a barra ali do lado, né? O aeroporto se conhece ali, e daí bora. Só que... já tinha dado merda. A merda já tinha acontecido já. Aí ficou a dúvida, né? Não, mas vamos direto para o CT, então, e para no campo do lado. Só que eu estava atrasado, e quando sobrevoamos ali o CT, de lá de cima já deu para ver os caras no campo com a bolinha, né? Esse cara é um lixo, velho. Esse cara é um lixo. Não, mas é verdade. O piloto falou, Emerson, do lado de fora não dá tempo. O que você acha? Falei, pode descer aqui que eu seguro a bronca. Vambora. Mas não tem que avisar nada. Não, ali foi rapidinho. Né? Helicóptero. É óbvio que não é um heliponto, mas o CT do Corinthians tem um heliponto. É, eu acho que esse heliponto ainda, não, na época, não tinha sido homologado. Então, foda-se de novo. Podia descer em qualquer lugar que não ia mudar muita coisa. Aí eu desci. Parou o treino, né? Acabou. O pior é a corrida. A corrida é... A corrida é igual e bater um... Aquela corrida foi igual bater um pênalti, sabe? Em final de campeonato. Tem que sair do meio de campo e até a porra da marca. Não sei porque os jogadores já não ficam ali na meia lua, entendeu? Não faz sentido nenhum. E eu fui correndo... É verdade, né? Aquela caminhada parece o corredor da morte, né? É que é aquilo. É verdade. É, vão matar ele. Agora a gente mata. Não quer ser jogador de futebol? Vou foder com a tua vida. É verdade. É mais ou menos eu nunca isso. Tinha pensado nisso. É horrível. Tá todo mundo ali na minha lua. Que muda? Não muda nada. Não muda nada. Bom, eu vou correndo. Daí eu troquei assim, de flash. A corrida também até. Foi tudo muito ruim. E eu, quando eu saio lá do vestiário, quando eu desço e vou correndo, eu dou uma olhada e eu sabia onde o Tite ficava. E quando eu saio do helicóptero e corro pro vestiário, eu olho e vejo o Tite no lugar. E quando eu saio do vestiário, eu já não via mais o Tite no lugar que ele normalmente ficava. Aí o Tite foi atrás daquela estrutura que é um banco, que parece uma roda, enfim. Meu Deus do céu. Eu fui direto nele, né? E o jogador? Não, e detalhe, o jogador tá todo mundo ali e assim, é uma coisa ridícula, porque todo mundo tá continua o aquecimento, mas todo mundo quer saber o que vai acontecer, entendeu? Tá todo mundo querendo saber qual a resenha que vai acontecer ali. E eu te falo, Emerson, e aí ele é mais uma vez um cara sensacional. Sim, o lance do helicóptero, a chegada com o helicóptero, a parte que inclusive começou a mudar assim, muita coisa comigo e com o Tite foi a parte do helicóptero. Porque ele fala uma coisa assim para mim que é muito incrível. Não me importa se você vem de bicicleta. Tem meninos que vêm de ônibus treinar. Não vejo problema. Tem muitos que vêm de carro importado, caro. Moto, parece que no contrato vocês não podem. Helicóptero, não sei nem se você pode descer, mas numa tranquilidade. Não sei se você pode que descer. Que parece que ele vai te dar um abraço e um beijo. É, tá tudo bem. Agora, isso é falta de respeito com quem já tá no campo treinando. São 18 minutos de atraso. Isso, horário do campo. E você tinha que chegar meia hora antes para fazer alguma coisa, né? Um alongamento. Ou seja, eu já estava 48 minutos atrasado. Tinha que estar 48 minutos. Então, não me importa a maneira que você vem. Vai pagar a multa. Vou te pedir gentilmente que você peça desculpa aos seus companheiros. E no almoço eu não consegui, porque todo mundo ria, não deixava eu falar. Todo mundo ria, estava todo mundo amarradão. Mas foi uma lição. Não me importa a maneira que você vem, só que respeita o horário. Aqui a gente trabalha num coletivo. Eu não posso abrir mão porque é você.
Mas assim, todo mundo ali sabia também que tinha um... O Tite era, era diferente comigo. É isso que eu ia te perguntar. É, sempre foi, né? Você era meio protegidinho, né? Não era protegido. Era cobrado igual. Mas ele tinha um carinho diferente por mim. Eu sinto isso. Eu falo com ele até hoje. Cara. Posso contar um bastidor? Pode. Que a gente não contou até agora, recente. Pode ou não? Aí, a gente, um pouco antes da Copa, acho que uma semana antes, se eu não me engano, da seleção brasileira viajar para o Catar, o Tite marcou uma entrevista com a gente no Arena SBT. Tá? E o Tite, para quem não conhece, é tudo isso que o Sheik falou e um pouco mais. E eu tava lá dando uma enchida de linguiça no Tite. E o programa não começava. E o Tite, e aí, Benja? Falei, Tite, deixa eu te falar uma parada. Eu já fazia uns 20 minutos. Eu tava lá trocando uma ideia com ele. Eu falei, Tite, pode botou falar. Botou a família, inclusive, para enganar um pouco ele, né? Meu filho tava junto, botei meu filho. O Didi, conversa com o Tite um pouco. Ele pediu pro Tite voltar pro Corinthians. Tá? Eu falei, Tite, eu vou te falar a real, velho. O Sheik não chegou. Ele ria pra caralho, né? Porra, mas o Sheik não muda, vem aí. Eu já tinha aí veio o Sheik correndo, microfonando. Ô, professor, desculpa, o Tite ria pra caralho. Eu fiz de brincadeira, só pra relembrar. Mas ele é um cara aí. Ô, Sheik, por que você não ficou no São Paulo? Muita gente não sabe, né? Muita gente não sabe que você veio da base do São Paulo. Veio da base. Teste. Mas lá não era Emerson, não era Sheik, era... Carioca. Era Carioca? Carioca. Me apelidaram de Carioca. O São Paulo, eu... Fui lá fazer um teste, sem pretensão nenhuma, queria almoçar e ter um lugar para dormir. Era jura? Isso, juro. E agradei. E fiquei. E o São Paulo foi que ali tudo começou. Benjo, eu brinco, eu vou continuar zoando vocês até meu último dia. Nada vai mudar, tá? Não me empolguem, fique bem claro. Não empolguem. Mas eu tenho uma gratidão muito grande pelo São Paulo, viu? Fui tratado muito bem. Os caras foram incríveis comigo. A minha primeira casa, eu saí da favela, saí do barro, da madeira, porque o São Paulo me deu uma casa. Poucas pessoas sabem disso e poucas vezes eu falei isso. O São Paulo me deu a primeira casa. Onde morou eu, minha mãe... Que não sabia também. É, o São Paulo que me deu. E eu não posso esquecer disso nunca, né, Benja? Não posso esquecer nunca. Pô, que legal. Disso, cara. Mas e por que você não ficou, Sheik? Eu não fiquei no São Paulo por dois motivos, tá? O primeiro motivo é que... Cara, ele tem uma cara de... Em um determinado momento, eu comecei a perceber umas coisas estranhas. Nossa, aí... Tô brincando. Mas, ó, teve o caso do Sandro Hiroshi. Lembro. Teve o caso do Sandro Hiroshi. E o caso do Sandro trouxe dúvidas que já existiam a meu respeito. E teve mais três ou quatro jogadores também que na época saíram. E o São Paulo, na época, decidiu negociar esses jogadores. E eu estava entre os atletas que eles tinham dúvidas. Quando que fizeram o gato para você? Eu tinha 13 para 14 anos. E apareceu uma pessoa e fez. Você se arrepende? Óbvio, né? Primeiro porque não precisava, né? Foi para mais ou foi para menos? Foi, né? Para mais. Para mais? Sempre para mais. Desculpa, sempre para menos. Para menos. Sempre para menos. Você tava com 13 e Não, eu tava com 15, ia fazer 15, foi para 13. Quase 2 anos. E não precisava de verdade. Bem, eu cheguei e fiz teste 444 crianças, eu fui o único que passei. No primeiro jogo que eu fiz, dente de leite ou infantil, acho que infantil, eu fiz 5 gols. Caraca! Um mês e meio depois eu estava no juvenil. Pode perguntar da época. Agora, eu achei que isso judicialmente você teve que responder. Dá um problema. Deu problema. Tivemos que retificar toda a documentação, assim como nome, idade. E uma baita dor de cabeça. Mas pelo fato de você ser menor de idade, por exemplo, você não responde o processo. Não, né? Eu não cometi crime nenhum, era menor. Nós não envolvemos
quem fez. Nós não envolvemos quem fez. Então ficou na conta da minha mãe. Coitado. É. Ficou na conta da minha mãe. Mas a sua mãe teve que responder? Não. Não, né? Não. Eu como eu usufruí durante muitos anos, fui eu que fui pagar. Então, fiquei uma semana na delegacia preso. Peguei um final de semana, foi super legal. Peguei um final de semana muito animador. Você ficou preso, preso? É, porque teve uma história... Tem uma história bem complexa que envolvia o ex-empresário que pegou toda a documentação. Foi um empresário que entregou a minha documentação, né? E entregou para algumas pessoas que vieram me chantagear. É, gente muito pesada, gente séria. Só que eu morava fora do Brasil. Eles esperaram chegar no Brasil para poder ir à minha casa, 30 dias de férias. Estou fazendo um resumo. E porta, porta, porta. Começou com 15 milhões de dólares. Caraca! Começou com 15 milhões de dólares. Pra extorsão? É, eu acho que eu nem tinha esse dinheiro. Mas, desculpa, quem eram esses caras, Sheik? Ah, Benjamin... Era uma pessoa que... Era da onde? O que, que eles faziam? Eram do Rio de Janeiro. Não, mas... Essas pessoas tinham o poder de me cobrar. Ah, entendi. Entendeu? Essas pessoas podiam me cobrar. E no final eles estavam aceitando 500 mil dólares. Só que o Reinaldo já tinha entrado na minha vida, né? Foi um anjo na minha vida também, o rei. E o rei... Eu saio do Catar, trago... De lá eu já liguei pro rei e pro Rodrigo, falecido Rodrigo, filho dele, que... Um amor de pessoa também. Faleceu há pouco tempo. E não, vamos ajudar. Só que... O que você quer fazer? Não, eu não... Eu não vou fazer isso. Eu não quero, quero resolver. Não, mas essa é a ideia. Você vai resolver. Então, vamos pegar toda a documentação. E eu já tinha casas, carros, enfim. Vários empreendimentos, investimentos, né? E tive que mudar tudo. Tive que mudar tudo. Mas não paguei. E quando eu fui... Então, eles perceberam que eu não ia concordar com aquilo. Deixaram de me perseguir durante uma semana, deixaram embarcar para voltar para o Catar para trabalhar e me pegaram no aeroporto. Aí me pegaram no aeroporto, daí eu fui para uma delegacia. Não sabia disso. Era uma quinta ou sexta-feira, era noite, né? E daí me fizeram dormir na delegacia. No dia seguinte, de propósito, era uma sexta, me deixaram na delegacia e fizeram isso de sacanagem alguns dias. Já viu alguém, não, eu não estou aqui julgando se está certo ou errado, porque eu não conheço da lei e não sei a pena para esses crimes. Né? Eu fui condenado, inclusive, e paguei a pena de prestação de serviço. E paga. Mas judiaram ali, de me deixar. Mas assim, está tudo bem. Ô, Sheik, você fez dinheiro pra caceta lá no Catar? É um dinheiro que você nunca imaginou ganhar na vida? É nesse patamar ou não? Ah, é dinheiro suficiente para os meus filhos estarem bem. E se cuidar, vai de geração em geração, bem. Eu sou um cara que eu sempre levei muito a sério. Imagina, eu morei quase 15 anos fora do Brasil, bem. Trabalhei pra caceta. Mas veio aqui... mas aí vai balada, que falam balada, né? Eu nem curti a balada. Mas ele fez isso, ele fez aquilo. Filho, tem noção quanto eu já trabalhei? Você ia pra festinha... da igrejinha, final de semana, aniversário do papai, da mamãe, do vovô, do primo. Você comemorava seus aniversários, você ia pra praia final de semana. Eu não fazia nada disso. Tava trabalhando. É uma troca. E eu nunca reclamei. Só que agora é a minha vez de curtir o que você curtiu. Isso te incomoda? Aquela palavrinha bonita. Você caga montes, né? É isso? É quase isso. Próximo disso. Eu não tô nem aí. Mas eu sou um cara muito simples. Eu sou um cara simples. Não tenho gastos assim com... Nunca tive gastos com balada. Sempre fui muito bem orientado e sempre quis escutar, ouvir e seguir as pessoas que tinham mais experiência. Sempre fui eu sempre tive muito medo, mas não é pouco. Muito. De parar de jogar... E quebrar. Eu sempre tive muito medo.
E não é impossível. Não é impossível. Tudo é possível. Então, eu cuido do que tenho. Sou chato. Não gasto. Cheque, mas é verdade mesmo que lá no Qatar, você fazia gol, o cara te dava uma Lamborghini, Ferrari, essas porra todas? Eu ganhei 3 carros em um jogo, que eu fiz 3 gols. Relógio. 3 carros num jogo? É, porque eu fiz 3. Na verdade, eu fiz 5 nesse jogo. Ele falou que cada gol era um carro. Eu fiz 5. Só que 2 não valeu. Era de pênalti, não era gol. Pênalti não é gol. Achei que você falou que a garagem não cabia 5. É, cabia, que a casa era grande. A casa era grande, cabia. E ele me deu 3 carros. E só Ferrari, Lamborghini, só essas Ele me coisas... deu aquele, era ainda é um mega carro, a galera curte muito, um R8, que é o carro do Iron Man, Homem de Ferro, e da mesma marca, 2 Q7. Você tem... Eu não, tá bom. Quem me dera. E um R8 também. Ah, quem me dera ter. Ô, Sheik, deixa eu te falar. É verdade também que o teu primeiro contrato mesmo que você falou, meu, tô rico na vida, foi no Japão. Japão. Hã? E aí, é verdade que você tinha acabado de assinar, você tava felizão da vida, falou, tô rico. E aí apareceu os árabes e você não podia... Você falou pro teu empresário, como que eu vou pro Qatar se eu acabei de assinar um contrato milionário? E ele falou pra você, não, vai lá, pede um valor absurdo pra eles falarem não. É isso? Tinha acabado de renovar a Coral. Então, o Japão naquela época tinha 6 milhões de dólares. Ué, tá louco? 6 milhões de dólares pra investir em 3 estrangeiros. E cada um tem seu valor. Eu fiz uma temporada incrível. E renovei. 4. Quase de dólar. Quase de dólar. Primeiro, a negociação estava fechada. E... Só que tinha que assinar, né? Só tá certinho, mas tinha sido bacana. Mas com o japonês não tem erro. Não, e principalmente com quem eu trabalhava. Que, né, a palavra era uma assinatura. Mas depois de assinar, voltei para casa e comecei a pular, Benja. O quê? Quantas garrafas de saquê para comemorar? Na época eu não era muito de beber, não. E a gente morava numa casa e eu tinha, pelo incrível que pareça, um quintal e era neve. Época que nevava muito, então era neve no quintal, em cima da casa. Eu coloquei esses bichinhos que tem da neve, sabe? Eu saía correndo atrás dos bichinhos e dava voadora neles. E pô, 4 milhões de dólares no bolso. Comemorando. Eu então, pulava assim, pelado na neve. Com atraso de 3 anos. Assim, imagina que eu não tinha um real. Tinha uma casa, Nova Iguaçu. Mas era muito dinheiro. E eu tinha certeza absoluta que eu ia cumprir o contrato, que eu ia guardar tudo que eu podia daquele montante. Então... Eu tô rico. Na minha cabeça, eu vou comprar um apartamento de frente à praia pra mim. 2 carros simples, dinheiro na conta, esquece. Tô bem pro resto da vida. Um pensamento que é meu até hoje. É normal. Que é normal. Não tinha o pensamento de, vou comprar um avião. Não, zero. É porque eu nunca fui ignorante, a verdade é essa. E uma semana depois... 3 dias, 7 dias depois, chega uma proposta do Qatar. E daí, óbvio que não. Óbvio que não vou. Você tá louco? No Japão eu tinha muita moral também. Ou seja, tinha uma moral por conta do que eu tava construindo, contrato bom. Tava tudo lindo. Tudo. E daí o empresário na época, não, vamos só pra jantar, porque eu preciso... tirar você de jogada e colocar um outro atleta. Vamos. Royal Ross, o nome do... Era uma rede de restaurante, uma carne, um bife maravilhoso. Eu gostava, tinha manteiga em cima. Era o máximo aquele bifão. Não, vamos Royal. Tá, então vamos. E tô. E eles falando ali em inglês, eu não fazia ideia. E teve uma hora que... Ó, por baixo da... Eu levantei a cabeça... Ele tá pedindo pra você falar um número pra você ir. E cara, fala pra ele aí que eu não... Porque assim, o cara não falava nada de português, mas você fica com medo do cara tá te enganando, entendeu? Ele tá enganando. Então,
FAP, FAP. E os bicudinhos embaixo. E os bicudinhos embaixo. A FAP aí, não vou não, mano. Fala 10. Ah, sei lá, 12. Você acha? Você sabe, tentando correr do que o cara vai. E daí eu falei um número assim, Benja. É, não me força. Eu sei que você sabe, mas não me força, porque não. Eu falei um número que era um absurdo. Né? E deu 40 segundos. Ele levanta a mão, pede a conta, paga a conta. E eu já tinha dado graças a Deus dele pagar a conta, que era um restaurante caro. Você ainda não tinha os 4 milhões. Eu ainda não tinha os 4 milhões. Aí ainda entrou o cascata. E daí ele convida a gente a ir até o hotel dele. E ali ele já com uma impressora desse tamanho, o papel timbrado do clube, ali ele bate a intenção, um pré-contrato, pagando a multa do clube, pagando o que... E quando ele falou isso para o seu dia, qual foi a tua reação? Não, lógico, não acreditei. Acreditei, fui para casa de boa, né? Fui para casa e aí contei a história toda para a família. Falei, ah, mentira. Só que ele tinha marcado de ir no clube dia seguinte, na parte da manhã. E ele foi. E aí ele foi. Aí ele foi. Aí ele foi no clube, e eu entrando no campo, o presidente me chama e pede o treinador para segurar o treino. E ele me pergunta se eu estava de acordo, se eu queria sair. Aí eu não estava acreditando, né? Falei, tá, mas presidente, jantamos uma. Não, que ele paga a sua multa. Ele paga a sua multa. E, caraca. E agora? Ah, eu chamei o presidente e falei, pô, presida. Pô, presida! Pô, na moral, eu tenho que ir, né? Eu preciso ir, né? Presida. Se eu tava rico, porra, depois eu tava rico pra caralho. E daí foi incrível, assim, porque a despedida foi muito triste, porque eu já tava 4 anos no Urawa também. Ô Sheik, eu sempre falo que eu adoro história de jogador de futebol. Que eu acho legal pra caramba. O futebol proporciona que pessoas que nem você, que origem super humilde. Não sei se você passou fome, acho que passei, não. Passei, passou fome? Passei. Triste, isso é triste demais. E tem milhões não, mas tem centenas de casos. Mas jogadores sim. Passaram fome, cara que não tinha comida, dinheiro para ir treinar, alguém que ajudava, tanto eu acho muito legal. E eu acho legal pra caramba quando vocês constroem essa história, não só de fama e sucesso, mas de grana também, né? Que são pessoas que venceram na vida. Você ainda até hoje, no, na situação que você está, às vezes você está, graças a Deus, construiu um patrimônio, merece, você tem uma puta casa legal, tem barco, essas coisas e tal... Mas às vezes sozinho, às vezes com a tua mulher, tomando um vinho, você dá uns flashbacks, velho. Fala, caraca, bro, eu passei fome, olha o que eu tenho hoje. Você tem isso ou você esquece? Não, já foi? Tem. Bom, veja, assim, eu acho que toda essa turma, e óbvio que não dá para generalizar isso, mas grande parte vem de um lugar simples, um lugar humilde, de família humilde. É, teve todas essas dificuldades. Quando o cara vence na vida, e graças a Deus, isso tem muito a ver com a minha família também, a minha família é muito simples, eu não consigo, e não é papinho, é muito real, eu não consigo esquecer, não quero esquecer em nenhum momento, tudo que eu vivi no passado. Por quê? Porque eu dou muito mais valor ao que eu conquistei, eu consigo passar para os meus filhos e faço questão, as pessoas que estão perto de mim, sabe, que as crianças vão comigo lá em Nova Iguaçu, tá? Pra ver. O Emerson, a última vez que eles foram comigo, o Emerson tava com medo de descer no buraco. Pô, pai, já vi. Porque de cima dá pra ver, né? Então, pô, pai, já vi. Falei, cara, vambora, tá comigo. Rapaziada aqui, tudo nosso. Lembra que eu conheci seu amigo lá na porta do hotel, eu no Rio? O Kaique. O cara chorou quando eu liguei. O Kaique. Quando eu liguei pra você falar com ele. Sim, jogava cara, bola com ele, cara, criança. Chorou, imagina, fomos criados juntos. Então, assim, Benja, não tô aqui pra falar o que é certo, o que é errado, né? Cada um tem uma maneira de levar a vida. Eu não faço questão nenhuma de esquecer. Gosto muito de lembrar. Isso, inclusive, me traz para uma realidade assim, que é muito minha. E isso, no meu dia a dia,
E no meus, nos meus relacionamentos, sobretudo sobre amigos, isso tem um impacto muito forte. Quando eu falo pro cara, oh, na boa, eu já passei fome. Ah, pô, aqui, ó. O teu aqui é pô, barato. Isso é barato? Pô, não acho não, cara. Pô, mas graças a Deus eu posso comprar. Mas o meu dinheiro não vai embora. Dinheiro não aceita desaforo. Meu dinheiro não vai embora à toa, não, Benjamin. Você já pediu, você já foi pedir alguma coisa lá, que o Neymar é teu vizinho lá em Mangaratiba? Já foi bater na porta lá, ô Neymar, acabou a cerveja em casa? Ali eu você bato. Enche o saco do Neymar pedindo alguma coisa ali, lá? Ali eu bato um dia sim e outro também. Ah, tem, você sabe, tem um carinho assim, por eles, assim, que é muito grande. Eu tenho oportunidade hoje de dizer que o filho, o Neymar, né? Porque lá entre, né, o pessoal mais próximo, o Neymar, que é o Neymar para todo mundo, é o Juninho, e o Neypai é o Neypai. O Juninho, o Neymar, eu sempre tive um relacionamento, porque jogamos contra, né? E na época que ele estava no Brasil, a gente às vezes se encontrava, né? Se encontrava. Imagina. E assim, hoje eu tenho uma amizade assim, com o pai que é muito, muito forte, assim. É um cara que serve de exemplo para mim. Eu aproveito ele como amigo o tempo inteiro. Por que você acha que uma grande parte dos brasileiros não gosta do Neymar? O brasileiro tem dificuldade de aceitar o sucesso, né, do outro. E o atleta tem que estar, eu acho que está, porque a cultura também, não sei se afirmar isso é agradável, mas, veja, em proporções completamente diferentes, isso aconteceu comigo também. As pessoas se incomodam com o sucesso do outro. Sim, assim, rapidamente. Inclusive, ontem estava falando sobre isso. Jovem, talentoso, não, vou voltar. Jovem, educado, gentil, honesto, bom caráter, boa índole, talentoso, rico pra caralho, famoso pra caceta. Pô, cara, isso incomoda. Aí o Neymar não pode ir pra uma festa, entendi. Eu não vou gostar dele porque ele foi para uma festa. Ele não pode se divertir. Você pode. Ele não pode. O que esse cara trouxe para o Brasil na última década, nossa maior referência nos últimos 12 anos, se chama Neymar. Em atividade, eu é tenho Neymar. Que falar. Eu conheço o Neymar pessoalmente. Lógico, não tenho a amizade que você tem, mas conheço, já tive com o Neymar várias vezes. É tudo isso que você falou. O Neymar é fora, tá normal. Às vezes a gente vê pessoas fazendo certas críticas a ele. Eu falo assim... É porque não é... Quando você vai elogiar o Neymar, ah, Neymarzete, ah, Baba Ovo, ah, quer puxar o saco. Não é. Aí tem que ser justo. Pô, o Neymar é gente fina, cara. Ele é gente fina. A gente, assim, que tá um pouquinho mais perto, a gente vê como que é como funciona, assim, tá perto, mas não sabe de tudo, não participa de tudo, obviamente, mas o pouco que a gente vê, assim, é muito respeito, a educação que ele tem, é um cara que ele é muito agradável, ele é muito legal com todo mundo, trata as pessoas com direito de igualdade, nunca vi esse cara, é impressionante. O Sheik, quase terminando, deixa eu falar agora pra você. O que que o Caruso falou pra você morder o dedo dele? Ele falou alguma coisa a mais? Ele me cuspiu lá. E na bomboneira? Na ida. Na cara? Não, mas pior, na nuca. Putz, você sente que... Aqui é como se fosse um mosquito, né? Tipo, vai, tira, rápido. Aqui, ó. Aqui tu fica tentando achar, né? Que nojo, né? Nojento, né? Nojento. Foi nojento. Mas ele te jurou o jogo inteiro lá na bomboneira? Lá ele incomodou. Benja, vou responder pelo fim, tá? Gente boníssima.
Depois eu volto. É, tá fazendo o papel dele, faz parte do game. O que acontece em Vegas fica em Vegas. Fica em Vegas. Você não leva... Você não leva. Eu? Certo. Não. Por exemplo, ele fez alguma ofensa racista? Não. E se fizesse, você também levaria na boa? Ah, eu não... Dentro do campo, você acha que... Não compartilho, mas eu não levo pro coração, não, Bert. Ah. Não levo, não. Não vou, eu não vou criar uma polêmica. É, calma, tá? Calma. Se o cara me chamar de... Depende a forma, né? Pô, o Batata, que é um grande amigo meu, me chama de preto. E eu chamo ele de preto também. Né? Eu chamo Batata, eu conheço ele há 23 anos. Eu chamo ele de preto desde sempre. Tá? Eu chamo ele de preto desde sempre. Sendo que ele sabe, e eu sei, que nos chamamos assim carinhosamente. E você sabe quando a pessoa está querendo te ofender. Aí é diferente. E o Caruso, não fez nada disso. Não fez nada disso. Isso também isso é muito chato. Ele pega aqui o calção. Faz cuecão? Porra, mano. Jura? Ele fez umas duas vezes assim. Mas na bomboneira. É. Porra, vocês fazem cuecão também, velho? Cara, isso é brincadeira de criança, brother. É legal pra caralho. É, mas não faz sentido. É chato. Assim, você olha pro cara e você fala. Eu não sabia disso. Tu no bobão, tu não fez isso, né? Não, né? Vamos brincar de, sei lá, de pique-esconde agora. Pelo amor de Deus, mas incomoda. Ele cuspiu em mim. Não, mas deixa eu falar, quando ele fez o cuecão. Ele vou trazer aqui rapidinho, ele sai correndo. Isso é uma coisa boba, né? Infantil, né? Tinha dia falado isso, eu não comi seu barulho que fez o cuecão. Muita coisa ele fez. Aí vem por trás aqui, ó, e ele tá caminhando e pisa aqui pra chuteira sair, tipo. Tá, mentalmente eu vou ficar mais fraco porque você fez isso. Fez cuecão e me tirou a chuteira. E daí aqui tinha volta, né? E daí aqui sofreu tudo aquilo. Mas veja, que cara bacana. Quando que vocês fizeram? Quando que vocês se encontraram? Não, quando você fez o gol? Quando você mordeu o dedo dele, você falou alguma coisa também? Pra eles? Não, eu não tinha nem como. Eu vou falar pra você, eu mordi com tanta força que o meu maxilar doía tanto. Eu pensei na hora que essa parte de baixo aqui tinha soltado, que eu mordi, que eu tava bravo com ele. Eu mordi, viu? Não dá pra falar. Saí correndo também. Já viu o tamanho dele? Se o bicho pega ali, esquece. Não dá. Mas depois fiz contato com ele pra chamar pro projeto Beneficente. Tinha que Amigos Contra a Fome. E... Você ligou? É. E como é que foi isso? Foi eu acho que foi o Paolo que fez... O Guerreiro? Não lembro se... O nome do meia que jogava no Flamengo antes do Arrascaeta. Argentino também. Meio argentino. Magrinho, branquinho. Eu lembro que tinha o Biancucci. Não. Que era o primo do Messi. Meio argentino, antes do... O Arrasca. Camisa 10? Não, ele não jogava com a 10. Eu lembro depois. Foi ele que fez, esqueci. Legal, né? Não, mas aí quando você ligou, como é que foi? Então, eu liguei pra ele. E ele foi na boa logo de cara ou não? Ele foi super educado e gentil, e me explicou toda a situação e o porquê não poderia ir. Vou deixar a próxima. Qual era a minha ideia? A minha ideia era usar toda aquela parte que ficou marcada. Então, algumas pessoas vão achar legal, outras não. Ali, para a época, foi maneiraço e ponto. Né? Para a época, foi maneiraço e ponto. Mas trazer isso para uma coisa boa. Não, mas só um minuto. Antes de você convidar ele para o projeto Beneficente, vocês falaram algo em relação ao que tinha rolado? Não, óbvio. Conversei com ele. Pô, desculpa. E de ter mordido o seu dedo. Você me cuspiu. Você fez cuecão. Você puxou minha roupa. Você foi chato. A gente se trombou o jogo inteiro. Você entende. Emerson, passou. Foi campo. É legal. Como é que é o nome? Enfim, esqueci. E mostrei a ideia de trazê-lo para dentro da arena do Corinthians, né? Onde toda a torcida do Corinthians ia estar. Ia ser incrível anunciar ele como o convidado de honra, como a nossa maior estrela para o Sheik Amigos Contra a Fome, que era um projeto para arrecadar alimentos, né? Ele não pôde vir, foi um sucesso. Mas eu gostaria muito que ele tivesse vindo. Ô, Sheik,
E já caiu a ficha? Porque tinha um tempo atrás que não tinha caído muito. Do que você representa pro torcedor corintiano? Ah, hoje já dá para ter uma ideia. Você consegue andar em São Paulo tranquilo? É difícil, não. E quando você entra na arena? Ah, beijo. Difícil entrar, né? Difícil entrar. Confusão. Ah, mas é uma... Assim... Eu comparo os teus dois gols. Para mim, eu sou corintiano, nunca neguei. Para mim, a Libertadores ela teve um peso muito maior do que o Mundial. Muito maior. Muito maior. A sensação... Eu fui na Bombonera, foi a primeira vez que trabalhando eu pedi licença para os lugares que eu trabalhava. E eu comprei, foi eu e o Mano. Compramos passagem do bolso, fomos. E fomos na arquibancada na Bombonera. E, naquele cantinho lá em cima. Eu, por exemplo, eu não vi o gol do Romarinho. Eu só vi o Romarinho dar o totó. Porque não tinha como ver. Aí comemorei, porque estava toda a torcida do Corinthians comemorando. Mas o dia 4 de julho de 2012, eu vou te falar, puta que eu pariu, cara. É. Isso aí não existe, cara. Isso aí não existe. Eu tava no Pacaembu, velho. Eu levei minha mulher, levei meu filho mais velho. Não posso nem lembrar, cara. Olha, que dia, Bruno. Assim, sabe o que acontece, Sheik? Eu vou te falar, cara. Foda. Toda vez que eu falo disso, me... É, foi uma vida inteira esperando, cara. Comecei a, na época, eu imaginava, falei assim, pô, tem nem que morreu e não viu, cara. É. E eu trabalhava no Lance na época, e quando era jogo assim, eu tinha que escrever a coluna, e eles me ligaram no dia, falando assim, ó, acabando o jogo, você tem 5 minutos pra mandar. Eu falei, porra, cara, final de Libertadores. E eu escrevi 2 colunas e fui pro jogo. Eu deixei pronto. Eu falei, imagina que eu vou... Eu fiz uma com o Corinthians perdendo, fiz uma com o Corinthians ganhando. Acabou o jogo, eu mandei. Eu fiquei louco, cara. Dia 4 de julho de 2012, ele tem um peso muito parecido ou igual ao dia 13 de outubro de 77, quando o Basílio fez aquele gol que tirou o Corinthians da fila dos 23 anos. Mas quem estava no Pacaembu aquela noite, vou te falar, não vai ter nada mais igual. Vai, Bruno? Não vai, não. Não vai mesmo. Inesquecível. Tava lá no Tobogã, Chico, que tinha te dito um pouco antes. Você não sabe o que é isso, Chico. Falando sério, você fez uns gols, legal pra caralho, você é o herói. Você não sabe. Pô, vou te surpreender, cara, sei. Você não sabe porque que assim, a parte mais legal daquele título, pra mim, tem algumas imagens. Óbvio que vocês têm o privilégio de estar ali e sentindo essa emoção com milhares de pessoas. É do caralho. Mas teve... E eu sou um cara muito sensível, assim, emotivo. E algumas imagens, assim, das famílias se abraçando e as pessoas com mais idade, pra mim, é o que vale. Oh, Sheik, assim, é muito gratificante. Sheik, quando você faz o primeiro gol, Sheik, acabou ali. Não, ali acabou. Caralho, mas a gente gritava, acabou. E você olhava para as pessoas do lado no Pacaembu, né? Ninguém tava... parecia que tinha 40 mil caras alucinados, porque as pessoas saíram do prumo. Era uma gritaria, não é não? Era as pessoas pulando, se abraçando, uma gritaria. Todo mundo se chorando. Amava. Hã? Todo mundo se amava, Leandro. Todo mundo, cara. Puta, olha aqui, só de lembrar, ó. 4 de julho de 2012, acabou nunca mais, velho. Quem viu, viu. Oi, ó, o Corinthians pode ganhar, espero, não. Pode ganhar mais 10 Libertadores na vida, mas não vai ser igual aqui, não. Não vai, não. Hã? Ali foi muito especial. Você tá na história, caralho. Ali foi muito especial. Você está na história. Você é um dos maiores ídolos da história do Corinthians. Tem cara que te vê e chora. Tem. Óbvio que tem. Tem. Óbvio que tem. Tem. A gente faz programa junto. Várias vezes eu olho e falo, pô, é o Sheik, cara. É maneiro. Pô, é maneiro. É maneiro pra caralho, velho. É. Você tá na história do Corinthians, velho. Daqui 30 anos, velho. Tá lá o Sheik. As novas gerações, os teus netos. Pô, quem foi meu avô? Pô, o Sheik, mas vou falar, em cima disso aí, vou pegar um gancho de ser leal naquilo que a gente faz, sabe? E dentro do Corinthians,
eu fui muito leal do primeiro ao último dia. Eu comecei a gostar logo do início. A gente estava falando antes aqui da parte de... Eu fui dirigente e, sim, fiquei muito mal por tudo isso que eu tinha vivido e de ter sido tratado. Deixa eu te falar, a torcida do Corinthians é foda, né? É. Tá igual. Assim, eu gosto muito da torcida do Flamengo. Vão ficar chateados comigo, mas não levem para o coração. Tá? Amo vocês. É incrível. Ó, meu Mengão, eu gosto de você. É o Maracanã com a torcida do Flamengo é uma coisa absurda. É outro estádio. É outra coisa. Mas a torcida do Corinthians é maluquice. Ou seja, aqui é muito grande e aqui é maluquice. É diferente. Se jogar hoje Corinthians e Flamengo, final da Libertadores, você torce para quem? Eu torço pro Corinthians. Tá com Corinthians. Você é demais, Sheik. Obrigado. Tamo junto. Você é espetacular, velho. Impossível as pessoas não gostam. Por isso que não tem ninguém aqui que não gosta de você, né? Porra, que bom, né? Tá louco. Ô, Bruno, você gosta do Sheik? Muito. Eu gosto muito de você. Mas te odeio. Eu odiava você jogando. Eu sou palmeirense, então. Eu falar nisso, faltou um forma bem lembrado, Elô. O Dudu você foi mal, né? Mas vocês resolveram, né? Sim. O Dudu é gente fina pra caramba. Demais, né? Demais, cara. Demais. Refeio. Pra quem não lembra, foi numa comemoração do título, né? Você se entusiasmou e mandou o Dudu tomar no. Acelerou. É. E aí você ligou pra ele pedir desculpa, foi isso? No dia seguinte já acordei. Indo pra casa, acordei mais arrependido ainda. E. Liguei pra ele, né, Benja? Publicamente eu também já pedi desculpa. Sem peça, Dudu. Desculpa, brother. Mas ele foi na boa? Ele foi incrível novamente. Pô, Emerson, super intenso. Você tinha bebido, né, e tal. Falei, pô, irmão, me perdoa. Assim, Dudu, tem um lado bom, né? A gente só xinga a maior estrela. Então não é você. Então ele levou na brincadeira, mas assim, óbvio que eu falei sério. Eu estendi, inclusive, pedi desculpa a toda a família dele, a esposa dele, os pais, enfim. Errei. Pra gente terminar, então. O que o Corinthians representa na tua vida? Corinthians? Minha vida, meu amor. Agora tu gostou, né? Você foi meio Marcelinho Carioca, né? Mas lendas... Mas, chega então, pra gente, antes da gente terminar, um dia o Latino foi lá com nós fazer uma arena, né? O Latino. E o Latino contou no ar que a música Hoje é Festa, lá no meu AP. Ele fez em tua homenagem. Então, não sei se é verdade isso. Então, não sei. É que eu tinha um apartamento na Barra da Tijuca, no Rio de Janeiro, e ali também era um local de boas festas. E o linguarudo do Latino, ele foi em algumas festas lá em casa. E ele se inspirou e fez a música? Não sei, se fez... Ele falou se eu fui inspiração, ele tá me devendo alguma coisa, né? Royalty, porque né? A música explodiu, bombou. Então, Latino. Sheik, vou agradecer aqui, ó, Perfect Draft, que tá patrocinando aqui o Benjamin Butch, ó, essa chopeira. Maravilhosa. Vai pra tua casa? Ah, essa daí já tem destino. Pesa 11 quilos só, Sheik. Olha que loucura, pesa 11 quilos. Eu já sei que o chopper é lá. Não, é espetacular. E você controla a temperatura pelo aplicativo. Você baixa um aplicativo e controla a temperatura pelo app. É louco, né? É louco. 11 quilos, ligou na tomada, tá rolando. Vai pra Mangaratiba ou vai pra Camboriú? Vai pra Camboriú. Mas uma só vai dar conta ou não? Mas ela é levinha, Ben. Ela é 11 quilos. Ela é levinha, onde eu for, eu posso levar. Então eu vou mandar entregar uma Perfect Draft pra você. Muito obrigado. Obrigado você, Sheik, meu ídolo! Semana que vem tem mais Benjamin Mútil. Benjamin. Tu vai começar ridículo e terminar ridículo. Óbvio.
Eu sou assim. E não, ó, esse bobeão. Você não tem jeito. Pode terminar fazendo um cuecão igual o. Não, isso machuca. Ô, Sheik, você é bom demais, Sheik, né? Você é bom demais, velho. Né?